Toma direito, amiga. Tá bom. Mãe tá comendo assim só porque tá agarrando. Mentira. Eu como assim. Como assim? De garfo e faca não come não. E nem assim ó, você come. Você faz ó. Oxi. Trocar de colher. Essa carne tá muito boa. Vem cá, provar essa carne que a mãe fez. Limão. Mostra aqui. Entendeu? Só Jesus, essa criança. É a melhor carne, a melhor comida. Isso aqui é o que dentro? Linguiça? Não gosta não, é? É cozinhada piorou ainda. Esse vídeo já deu 11 minutos.